Tiagão, boa noite, bem-vindo. Me diz como é que tá a qualidade. Facebook costuma lascar com tudo. Pelo visto, a qualidade tá horrenda. Facebook é fogo. E a voz, como é que tá? Tá boa? Facebook é fogo, cara. Deixa eu tirar esse overlay aqui do chat. O que aqui não vai usar não? Pera aí. Cadê? Chat. Pronto. Aí não, nessa live aqui não precisa do chat, que era só pro Twitch. Caramba, meu, tá com fome. Valeu, Thiagão. Bem-vindo, Felipe. Bem-vindo, Cristiano. Boa noite, senhores. Ô, Felipe, pelo preço que ele é, vale a pena, cara. Fora que ele tem tanta coisa, cara, tem tanto recurso. Toda hora o jogo tá subindo, ó. Toda hora tem alguma coisa. Toda hora tem alguma coisa, então, mano. O jogo tá crescendo muito e tá baratinho. Pra mim vale a pena sim, cara. Tem tanto jogo que prometeram mundos e fundos, era bem mais caro e nada, né? Daisy disseram que tá, depois que saiu isso daqui, ele começou a sair uma parte de atualização atrás da outra, né? Começaram a fazer um monte de coisa. Mas esse aqui ainda tá na frente ainda, hein? E ele tá em Early Access ainda.
Eu acho que eu até desinstalei esses dias, hein, cara. DayZ. Nunca mais nem atualizei ele. Não faço ideia do estado que ele tá. Esses daqui, eles atualizaram esses tempos aí, saiu caverna, entendeu? Colocaram mais craft. Então, tá em franca ascensão, entendeu? Estão colocando muita coisa, tá atualizando muita coisa. No meu ponto de vista, tá valendo a pena sim, cara. É nóis, Felipão. Agradeço aí, viu? Caramba, a energia dele tá acabando rápido, né? Correndo, tô indo devagar e o bicho tá acabando com energia. É, Rafael, acho que ele tá merecendo um bloqueio já, hein? Tô feliz não, viu, Rafael? Opa! Feliz não, Rafael. Aqui tem ninguém feliz não, mano. Que é treta, jovem. Que é treta. Zumbizão ali, gordão, que nem eu, olha. Morri e renasci. O pior é você dar um pipoco ali, né? Você não vê nada, nada. Mano, não é que você dá um tiro. Aí começa a galera vir correndo.
louco. Parece o pessoal da CUT. Adeus, Rafael. Seu fresco. Chegamos ao lar. Estômago ruim. Já que eu tá com o estômago ruim, vamos cagar, né? Vamos cagar porque é o seguinte. Vamos cagar, vamos soltar um barrosão pra aliviar. Força, meu amigo, força aí, solta, solta, solta. Solta. Cutino te pertence. Isso, isso. Aliviou? Trinta e três ainda tem mais ainda. Aliviou, aliviou? 17, é. Já é alguma coisa. Pego. Interessante. Aí é só colocar a panelinha. Pá. Ó, vou pegar. Vou pegando fogo no bolso. Olha, jaquetão. Jaquetão malandro. Olha. Interessante. Apesar de já ter bastante, mas é interessante.
Wi-Fi. Bereno, Bereno. Olha, olha, olha. Eita. Eu tenho um scoop aqui, se não me engano. Tenho, né? Se não me engano.
Bastão. Aqui é uma delegacia. Interessante. Fita inteira. Eita, nós. M9 Magazine. E achar uma shotgun. Caraca, mano. Um M9. Bem-vindos aí, senhores. Tem um poço ali, eu nem vi, não tinha visto agora. Ah, não tem mais um andar. Casona ali no fundo.
tô com luva. Oi. Tá. Tá bom, vai lá, amor. De novo, o cara caiu duro, do nada. Eu vou ter, não, peraí, vou até pegar aqui, cadê? Deixa eu pegar aqui pra mostrar.
cara tá tendo um ataque cardíaco. Ih, olha lá. Ai, ai. Tá lá. Do nada. Será que a energia dele tá sem energia por causa disso que ele fica assim? Dodói? Desmaia? Mano do céu, será que é isso? Será que é isso? A outra vez que ele caiu assim, a energia não tava baixa. Vai, filho, força. Ah, as vitaminas não estão tão baixas assim. O sódio tá alto, realmente. Preciso tomar mais água para baixar esse sódio. Preciso tomar mais água para baixar o sódio. Deixa eu ver o que mais. Vou me alimentar. O que tem pra me comer aqui nessa desgraça? Deixa eu ver. Ah, tem as carnes, né? Então, aqui. Água tem bastante, tem um poço aqui perto, então eu vou fazer isso. Deixa ele levantar aí que eu vou dar uma olhada. O bichão desmaiou, mano. Tá aí desmaiar, tem que esperar levantar. Ah, tudo bem com você, filho? Show. Opa, não é pra correr não. Mas tudo bem. Vamos lá, vamos se alimentar um pouco. Mas você nem comeu, você já tava lutando? Sério? Mano, você é um bosta, hein, mano? Você é gordo que nem eu. Nossa senhora. Deixa eu ver se você consegue outra vomitada pra ver aqui. Vamos comer agora? Nossa, tá ficando ruim, hein, mano? Puta que pariu! Tá custando ruim, hein? Pior que eu não comi tanta besteira assim, não? Deixa eu ver se eu tomo água de novo. Drink. E aí, vai comer agora ou vai ficar de frescurinha?
remédio ele tá tomando? Quatro vomitada nervosa. Olha, tem um negócio ali de fonte de água. E aí tem uma fonte também bem ali. Falando isso, fora que o maluco não tá comendo, não tá fazendo nada.
Vulga, eu dou uns 5 vomitados, eu não consigo fazer nada, cara. Ele tenta comer e vomita. Aí. Tá mal. Passa mal de qualquer coisa que ele come. Não adianta nada. Cadê esse zumbido chato? Aí, uns vomitados que o maluco deu, mano. Você é louco. Tá com a água abaixo, o açúcar zero, sódio nas alturas, mas ele não consegue fazer nada, mano. Aí tá quase sem água no estômago. 13% de líquido no corpo. Para de frescura, Adriano. Eles vão liberar os arquivos de tradução no GitHub depois, mais pra frente. Eles falaram que vai ter mais pra frente, só que agora não tá, porque o jogo tá em Early Access, né, mano? O jogo tá em Early aqui agora, então não tem porquê.
jeito que o bagulho tá, é perigoso ele cair. Não quero que você deita, viadão. A dinâmica do jogo é basicamente sobreviver, entendeu? Você sobreviver pra recolher os equipamentos. Você é um prisioneiro de um Big Brother. Você tá dentro de um Big Brother, entendeu? Você é uma ilha. Ó, é uma ilha. Isso aqui é só uma pontinha do mapa. O mapa é 5 vezes maior que isso. Já foi anunciado. O mapa é 5 vezes maior que isso. É só uma ponta do mapa. Você é um preso na ilha, no grande Big Brother, pra sobreviver, entendeu? Atrás, é que agora, aqui na cabeça não deu te mostrar por causa do capacete, né? E, atrás da cabeça dele tem um equipamentozinho que é pra tipo controlar ele, entendeu? Ih, cara, tá vindo. Olha lá, ó. Se liga. Caraca. Pra chamei a cambada aqui. Eu não lembro como é que é. Caralho. Ah, mas no caso dos zumbis, o que? Tem umas pessoas. Tem. É que no caso aí eu jogo solo. Eu tô jogando num servidor solo. Tem vários tipos de servidores, entendeu? Eu jogo no servidor solo. E tem o servidor PVP. Você sobreviver entre outras pessoas e tudo mais, né? Se você quiser ir no servidor PVP, pode ir, cara. Taca pau lá no servidor PVP e já era. Yeah.
merda, viu, mano? Ai, desmaiou de novo. Caralho, já. Desmaiou de novo. Tô sem energia, não consigo comer nada, porque o estômago não tá parando nada do estômago, tá vomitando. Não sei o que fazer. E aí, Vini? Chinês negão. Você não vai ver nada disso não, Vini. Aqui você esquece, eu jogo sozinho, entendeu? Eu jogo solo. Ainda mais que esse viadão tá desmaiando assim do nada. Esquece, cara. Tô sem energia, cara. A energia, a minha energia ali tá 0%. Eu não consigo comer nada porque não para nada no estômago desse viado. Entendeu? Então, mano, tá foda. Tô dando um ataque cardíaco no maluco. Eu jogo CSGO não. Para nada no estômago do cara. Boa noite, Ramon. Bem-vindo. Não para nada no estômago do cara. Aí fica foda. Menos 1%, menos 5% de água por causa do vômito dele. Ele chega na água e não bebe. Não para nada no estômago dele. Será que ele tá doente, cara? Pior que fruta ele também não tá comendo, mano.
Não, cara, fui com essa porra na mão. Não consigo nem correr porque tá passando mal. Meus brodes, meus brodes, atirando meus brodes, fela da puta, desce no telhado, fica atirando meus brodes. Para de gemer, vagabundo. Puta, ele vai vomitar, se ele vomitar daqui de cima eu tô fodido.
Sai daí de baixo. Muito burro, mano. Caralho, mano. Não é porque tá aparecendo na mira que você tem que atirar, cara. Você é muito burro. Tá, mano, cadê você? Acabou. Pior que não dá nem pra me correr lá embaixo pra ir dar uma olhada, depende das roupas dele, mas... Porque eu... Ele vai vomitar todo. Será que ele come carne de zumbi ele melhora? Ok, pô.
Tô encerrando. O cara não tá parando nada no estômago, a água já tá com menos 15%. Deixa eu fazer um teste, velho. Uma fonte ali na frente, deixa eu dar uma olhada. Bom, é isso, rapaziada. Muito obrigado. Boa noite. E tchau, sem entender o que está acontecendo. Um abraço.